close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Bem-vindos ao Passaporte em Família. Hoje a gente vai mostrar para vocês como que é esse tradicional passeio de cable car aqui em São Francisco. Oi pessoal, bem-vindos ao Passaporte em Família. Somos Amanda, Bruna e Alicia e fizemos uma road trip pelos Estados Unidos. Vem viajar com a gente por lugares incríveis. And oh, I know it's been a long time. I was on the sideline waiting for you. We could go to California or anywhere you wanna. As long as I'm with you, I'm alright. And we don't need the drama. We'll find our own nirvana. So run away with me tonight. Cause it feels like I'm dreaming when I'm waking up next to you. And my a gente vai fazer um passeio de cable car. E aí nós compramos aqui, ó, no caso, pro dia todo, pra gente poder andar o dia todo de cable car. E deu 39 dólares nós três. E junto, temos, ó, 10% de desconto nos chocolates Ghirardelli na fábrica, que fica bem pertinho ali, ó. Passeio de cable car é super tradicional aqui em São Francisco. E agora a gente tá pegando essa pequena filinha aqui pra fazer o nosso passeio. E a gente tá saindo dessa linha que sai aqui do lado da Ghirardelli, gente. Então, assim, é bem facinho de você chegar. Aqui você vê tudo acontecendo, eles virando o cable car pra você poder fazer o passeio. É, e pra complementar, essa linha aqui é Powell and Ride Streets. É essa linha. Tem três linhas, na verdade. Exato, essa linha azul, né? Isso. E ela faz a maior parte dos trechos. Exatamente. É mais longa. Isso aí. Mas tem trechos que você consegue fazer conexão, vou falar assim, com outras, né? Isso mesmo. This is the warning from the past. To make sure you're learning from mistakes that you did last. Send me your letter when you're done. Nós subimos agora aqui no bondinho, né, cable car. Aqui em São Francisco, tão típico, né? Muito, muito típico. É também um ponto turístico, né, também aqui. In light of what you've seen so far, there are better ways. Throw preconceptions down the drain. Cause this is your last chance. Vir para São Francisco e não passear aqui nos cable cars, você praticamente não veio a São Francisco, né? E o cable car, ele é uma das formas mais antigas de transporte público aqui em São Francisco. E o bacana é você vir no cable car e ainda ficar aqui, ó, exatamente onde eu tô. Ready,
bondinho, só curtindo o bondinho. Pelas ruas de São Francisco. Mano, o que você tá achando do... Adorando. É muito tradicional. É muito tradicional, gente. Aquilo que eu falei, você vem em São Francisco, você tem que fazer um passeio de cable car, que são esses bondinhos aqui, super charmosos, que de preferência fazer assim, ó, do jeito que o Bruno tá agora, igual umas tomadas que eu fiz atrás pra vocês. Porque é legal, tá? Você tá sentado, mas andar aqui, ó, desse jeito em pé, é mais legal ainda. Sessões de andar muito no legal. Cable Car. Muito legal, gente. Nós pagamos 13 dólares, como eu falei pra vocês. E porque assim, você pode pagar 8 dólares também. Mas só que se você pagar 8 dólares, você só vem e não volta, digamos assim, no Cable Car. E como nós queremos voltar, também a gente não quer andar isso tudo, a gente pagou 13, porque aí nisso é ida, volta, e você ainda pode fazer mais ainda durante o dia. Você pode ficar o dia inteiro andando de Cable Car por 13 dólares. E agora a gente vai pegar uma filinha, ó. Bem pequenininha. Aqui em São Francisco é uma atração disputadíssima, não é à toa, né? Ele é praticamente um museu ambulante, né? Só os próprios bondes, né? Bondinhos aqui já são uma atração à parte. E é realmente, gente, super concorrido, porque olha a fila que a gente tá, ó. Os bondinhos estão lá na frente. A gente já fez a vinda, né? Fazer a volta agora, digamos assim. E estamos nessa fila. Isso, uma dica importante, ó. As melhores imagens, as melhores fotografias, né? Você tem que tentar ficar em pé ali. Igual do jeito antigo, né? Andar meio pendurado do lado fora. Daí ele vai devagarzinho, né? Do bonde, né? Ele vai devagar. Sem risco, na verdade. Mas é uma coisa tradicional, assim. Eu acho que isso que enriquece o passeio, né? O Cable Car, ele é o único transporte ainda em uso de operação manual. Ele foi feito em 1873. E para variar, vamos falar de filmes novamente, né? Um filme que se passa aqui em São Francisco, né? É Antes Só do Que Mal Casado. E tem uma cena, né? Que uma das personagens lá, ela tá conversando com o Ben Schiller, né, Bruno? Com o Ben Schiller. E aí nisso passa o bondinho e ela vai, sobe no bondinho e vai embora. Então, assim, fica muito marcante pra gente também, né? Essa cena do filme utilizando o Cable Car aqui em São Francisco. Dois filmes vêm à cabeça agora aqui, que tem uma cena relacionada ao Cable Car, né? Primeiro, o negociador com o Ed Murphy, é uma perseguição que o terrorista tira o freio do bondinho, o bondinho desce aquela ladeira que vocês viram na imagem, né? Em velocidade, aí o carro entra na frente, aquela coisa toda. Tem um outro filme também que chama 12 Rounds, né? Uma humilhação também de Vitor Renner, também tem uma sequência muito semelhante do bondinho, né? E da rocha, né, que se passa em São Francisco, já começou com Porta de Alcatraz. Tem uma perseguição também pelas ruas de São Francisco. O bondinho, numa das cenas, explode, vai voar e cai todo o centro. A lembrança da banda é uma cena suave e a minha já é explosão e tudo mais, né? New York? Só que não. The future I will show. Finalizamos, pessoal, o nosso passeio ali com o Cable Car, né? E aí a gente decidiu fazer um passeio aqui no Fishman's Wharf, andar aqui um pouquinho. Nós entramos aqui num lugar agora como se fosse uma galeria, né? Chamada Del Monte, se eu não me engano. Tem bares, tem restaurantes, né? Tem as lojinhas, tem um monte de coisa. E tudinho aqui perto do Fishman's Wharf e pertinho também de onde você desce ali do Cable Car. Depois que você volta do passeio, coladinho também na Girardelli. Continuando o nosso
passeio aqui pro Fisherman's Wharf, a gente viu essa lojinha aqui onde você pode alugar bicicletas para você andar por São Francisco. Isso foi uma coisa que a gente viu muito, né? A gente viu isso, inclusive, quando a gente foi lá para Golden Gate, o tanto de pessoas que tem fazendo passeio de bicicleta. E temos também algumas pessoas andando de moto assim. Mas enfim, você pode pegar e alugar sua bicicleta aqui e andar por São Francisco de bike. Olha só, pessoal, você tem aqui rotas sugeridas, né, para andar de bike, né, por São Francisco. Os amantes aí do ciclismo, né, vão adorar. 30 lugares para ir. Na verdade, você tem até outra cidade, né, Sausalito, Tiburon, né, não sei se é outra cidade. E ali eles até falam que é mais ou menos uma hora e meia de bicicleta até Sausalito. Had it all before, in every shape, there's a million ways. Já paramos aqui na loja, que a minha formiga queria muito vir. Que loja é essa? It's Sugar. Vocês já podem imaginar, né, gente? Ó, coisas de Hello Kitty, tudo que é doce tem aqui nessa loja. Mas não só isso, mas tem produtos fofinhos também. Descobri que copiaram a Fini aqui, ó. Copiaram a Fini. Nossa, é parecido demais com a loja deles, né? Que a gente pega a bala à vontade, né? À vontade não, pra pesar, né? Só que nesse caso aqui é muito maior. Okay, no matter come what may, I'm gonna set things straight tomorrow. Gente, aqui ó, o pessoal que diz que não tem essa doce. Tem o Naruto versão Hello Kitty, tem o Kakashi, tem a Sakura, tem... Não sei se é o Sasuke Itachi. Tem tipo um bichinho de pelúcia. Ah, de doce. É. Ó, pelúcias aqui. Aqui também tem pelúcias. Tem alguns brinquedos. E aqui tem algumas marcas que a gente já conhece mais, né? Reese's, Kit Kat, Hershey's. R$3,99 Reese's, Kit Kat também. E o Hershey's R$2,99. Aí tem essas balas aqui, ó. Rainbow chama. R$2,99. Essa daqui já tá R$3,99. Essa aqui, Bubble Gum, R$2,99. E aqui, Ramune Sora. Eu não sei o que que é, só sei que é, custa R$4,99. Se você souber o que que é, escreve aqui embaixo. Pirulitos. Ó. Mais doces. Acho que isso aqui parece um biscoitinho. Olha só. A Hello Kitty, que fofa, de Funko. Quanto que tá o Funko da Hello Kitty? Deixa eu ver. Eles têm valor aqui. R$14,99 o Funko da Hello Kitty aqui na It's Sugar. Mais aqui Kit Kat. Não sei o que que é. Mas tem até meia da It Sugar, se você quiser. Ó, quanta coisinha. Ah, aqui ó, pelúcia. Olha que fofo. Quanto que tá essa pelúcia? Olha lá, $50. Não duvido. Gente, é R$19,99 essas pelúcias. E aqui, ó, eu acho que você pode pesar, né? Aqui no caso é por peso. É tipo uma M&M. M&M não. É Fini. Fini também. Ah, é tipo Fini. E aí, ó, tem aqui tudo em formato de ursinho, né? Olha esse daqui. É, esse é gigantão. Tudo em formato de urso. Esse daqui parece muito Fini. É. Né? Estamos pegando um pouquinho de doce aqui. Na verdade, lembra muito as lojas da Alice que comentou isso, né? Da Bala Fint do Brasil. Você entra lá, você pega um ovo, né? E faz ela bem surtida. Agora vamos ver se é tão gostosa, né? Também conta. O cheiro é maravilhoso. O marido da minha prima, que assiste Dragon Ball, já assistiu comigo. Aqui, ó, tem o refri dele. Fala o nome do marido da sua prima. Fizemos umas comprinhas, né, pessoal, aqui na It's Sugar, e deu tudo R$4,17, né? Eles cobraram 10 centavos pela sacolinha, mas tudo bem.
Eu faço coleção, então não tem problema. É que eu tenho que tomar remédio, né, todo dia. Então eu vou tomar aqui, mostrar pra vocês. Remédio da Eat Sugar. Mentira, gente, não é remédio não, é doce mesmo. A gente fez uma brincadeira e parece remédio, né? Vamos experimentar. Mole? É mole? Uhum. Aqui, ó. É tipo goma, né? Uhum. Agora eu vou experimentar, pessoal, a de abacaxi. Ela é fofinha, olha só. Parece realmente abacaxi, né? E o cheiro, ó. Nossa, abacaxi puro parece. Lembra o muffin, mas é mais durinha. Mas o gosto é abacaxi por aí. Muito bom, gostei. It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight tomorrow. I let my worry. Pra fechar nosso dia em São Francisco, vamos de In-N-Out. Esse é um fast food muito bom, ó. O básico dele já vem com alface, tomate e outras coisas, né? É, mas o preço varia. A gente pegou, a gente pega o cheeseburger, né? Que é o número 2 deles aqui. Tinha 2 anos, era R$8,90. Aqui ele tá R$10,40. Eu lembro que nas redes ele tava na casa de 10 e pouco também. É, Los Angeles é mais barato. Até aqui, gente, ó. A notinha, ó, pra vocês verem. A gente pagou R$33,89 nesse lanche aqui, ó. Com 3 hambúrgueres, 3 refrigerantes e 3 batatas. É o suficiente pra nós, né? Com certeza, e vai satisfazer bem, né? Com certeza. Só um detalhe que realmente varia pouca coisa de um estado pra outro, né? E aí, pessoal, ó. Lanchinho do In-N-Out pra fechar o dia aqui em São Francisco. Aprovado, né? Curiosidade final aqui, já que a gente tá pegando o cable car, né, pra poder retornar pro hotel aqui. Igual um São Franciscano, é assim que fala? Não sei. Na verdade, a ideia do cable car, né, foi de Andrew Smith, lá em 1869. O que aconteceu? Ele testemunhou um bondinho puxado com os cavalos, né, que patinou no paralelepípedo molhado, né, e escorregou e acabou os cavalos morrendo, né? Então ele teve a ideia de fazer um sistema de bondinho com cabo subindo aqui as ladeiras, né? Que são características de São Francisco. Pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Hoje a gente mostrou para vocês mais um pouquinho dessa cidade encantadora que é São Francisco. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, já aproveita, já se inscreve, deixa o like nesse vídeo e ative os sininhos das notificações, porque ainda tem muito vídeo legal da nossa road trip vindo por aí. E se você ainda não nos segue lá no Instagram, nos siga lá também, @passaporteemfamilia. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima!